Let's go. Let's go. Vamos ver. Som teste 1, 2. Som teste 1, 2. Som. Tá rolante, oh yeah. É, galera, e aí, beleza? Taleco na área mais uma vez, seu canal TDR Gameplay. Sejam bem-vindos a mais um vídeo, mais uma live aqui do canal. Estamos com Minecraft, mano. Estamos aqui pra vocês com Minecraft. É, estamos alone, mano. Sem Thiagão, sem Stick, sem ninguém na party, sem ninguém no jogo. Estamos alone aqui, beleza? Como nos velhos, velhos, velhos tempos de começo de Minecraft no canal, beleza? Então. Quem não segue a gente aqui na Twitch ainda segue a gente aí. Quem não conhece o nosso canal no YouTube, que faz mó tempo que a gente já tem canal lá, né? YouTube.com/tdrgameplay, não tem erro, mesma carinha, mesmo esquema aqui da Twitch. Mas estamos dando prioridade aqui pro canal da Twitch agora, beleza? E é isso. Barabrios, parabéns, barasbambinglows. Eu tô fazendo um túnel aqui, galera, que interliga o nosso prédio à pirâmide que a gente fez. Beleza? Aí como eu tinha combinado de fazer com o Thiagão, mas como é um túnel simples, né, meu, um L, é super simples, eu resolvi meter o pau aqui e fazer sozinho, rapidão, terminar isso aqui logo. Pra gente ter acesso à pirâmide, né? A pirâmide onde fica o nosso portal do Nether. Beleza. Então, é isso aí. Segue a gente. Vou colocar aqui essas tochas, cara. Ficou mais bonito. Segue a gente aqui na Twitch. Se inscreva no canal lá no YouTube, beleza? Lembrando que a gente tem os canais parceiros também, tá? Os canais parceiros. O canal do Stick e o canal do JB. Aqui na Twitch, o canal do Stick é o Gabriel Stick. Vai lá, segue ele que, meu, Stick comprou uma plaquinha de vídeo, plaquinha de captura, vai começar a fazer uns vídeos animais aí para vocês, beleza? Estamos tentando bolar um podcast, um videocast, na verdade. Eu acho que vai ficar bem legal, né? Tem novidades aí. O JB é o Cosmonauta, beleza? Cosmonauta, o A do Nauta. É o número 4, então. Na hora que você procurar o Cosmonauta aí, que é o canal do JB, você coloca o número 4 no lugar do A, do Nauta. Você encontra ele. Vídeos variados também. Beleza? Ele faz uns aleatórios na semana, assim, bacana. Igual aquela série que a gente tinha, chamava literalmente Aleatórios da Semana. Ele pega uns jogos aleatórios, assim, e faz bem bacana. Uns jogos de PC também. O JB tá com uma máquina bacana lá. Ele consegue fazer umas lives. Comprou placa de captura, o meu gato top. Então ele tá conseguindo fazer live do PC, cara. Fantástico. É bom porque N outros títulos, né, meu? Dá pra fazer N outros títulos. Você não fica preso no console. Então visita o canal dos caras lá, dá aquela moral, beleza? O Stick tem canal no YouTube também. O canal do Stick. Beleza? Fácil. Mas agora os caras estão em peso aqui na Twitch, beleza? O JB me deu uma força aqui para eu começar na Twitch, me deu maior ânimo, né, meu? E top, mano. Graças ao JB, estamos aí firme e forte na Twitch agora. Os vídeos mais importantes eu tô reupando lá no YouTube, então se você quiser ver os vídeos mais importantes lá das séries mais importantes do canal, vão estar lá no YouTube também, tá? E fazendo um design diferenciado aqui. Quanto à iluminação, eu não vou fazer nada mirabolelson, não. Só botar de 5 em 5 aqui, nos dois lados, e deixar bem iluminado para não spawnar nenhum bicho aqui. Porque a gente está embaixo do mar, tá ligado? Então se der um pipoco aqui, meu irmão, entra água do quanto é lado. Normalmente nós faríamos esse túnel de vidro, mas. Bom, ainda mais agora que esse mundo aqui é um mundo em homenagem ao Luiz, né, mano? Rose Garden, um grande amigo nosso.
já tá num lugar melhor que a gente nesse momento. Então a gente fez esse mundo em homenagem a ele. E estamos aqui, mano, construindo várias coisas bacanas. Esperar ver se o Petros volta a jogar com a gente aí. Ele voltou pros States lá, ele voltando a jogar com a gente. Petros manja muito de circuito de Redstone e tudo mais. Eu acredito que o Petros vai fazer coisas bem legais aqui nesse mundo. Vamos ver. Faltou um pouco de Diorito, cara. Eu não tenho nem pra transformar aqui. Tem um pouquinho só na mão. Vou colocar aqui já. Depois, eu só não tirei o das tochas porque a gente usa pra. Justamente para marcar onde estão tá as outras tochas, mas agora a gente já sabe, né? Vou colocar em frente às outras também. Já dá para arrancar já. Boeira. Eu não gosto de cascalho, cara, sério. Olha lá. Oh, fazia tempo, hein? Fazia tempo que eu não botava uma pedra no lugar errado, assim, na cara. Beleza. Vamos aí. Eu vou trazer uma live de Doom, tá? Daqui a pouco. Fazendo um minezinho aqui, porque eu tava fazendo túnel. Eu falei, ah, quer saber? Eu vou abrir uma live. Aí abrimos a live. Baixando uns vídeos aqui do canal. Boa. Vamos pegar mais uns dioritos lá para acabar aqui o túnel e deixar iluminado já. Aí fechou. Aí eu mostro, eu saio aqui na parte externa e mostro para vocês em que pé estamos aqui, beleza? No... Depois eu vou arrumar essa subida aqui também. Vou deixar bonito, pelo menos a iluminação é um pouco mais padrão, né? Tá meio zoada essa iluminação. Jurelson. Vou pegar o Jurelson aqui. Putz, só tem plank, mano. Porra. Poderíamos usar os planks lá, né? Acho que o Naval tem que usar os planks, cara. A gente coloca de dois. A gente usou bastante diorito nas construções aqui, bastante. Vamos ver se dá pra. Ixi, não vai dar, óbvio, né? Óbvio. Oh, aí eu ia colocando errado ainda, hein? Que não dá mesmo. Barabá. Ah, não precisamos usar muitos planks, né, meu? Eu não gosto de usar plank no lugar de bloco. Não muda nada, tá vendo? Mas sei lá. Impressão de ficar relaxado o negócio. Errado aqui. Oh, lindo. Tudo tá pronto aí, ó. Show de buela. Top. Levar esse aqui ali, dar aquela organizada. Se bem que eu vou deixar aqui, cara. Nós não sabemos como é que nós vamos fazer no muro ali, na lateral ali, né? Subir na escada, entendeu? A gente não sabe o que a gente vai fazer ali ainda, então. Patience, just a little. I'm a walker through slide. Beleza.
Bom, é isso. Então, ali está nosso prédio. A gente desce para essa parte inferior aqui, onde tem os baús, e aí a gente continua entrando, entra na sala à esquerda dessas escadarias aqui. A gente sai nesse túnel que nos leva para a pirâmide, cara. A pirâmide onde está o portal do Nether, beleza? Vamos dar uma olhadinha ali. Eu fiz provisoriamente essa cachoeirinha aqui para a gente subir até a. Subir até a pirâmide, correto? Aí, estamos na pirâmide. Fiz uma iluminação porque tava nascendo muito creeper aqui, cara. Spawnando muito creeper. Eu acho que pode ser que spawne ainda, porque no meio aqui, ó, ali pra cima ainda fica meio escuro. Sei lá. Vamos ver, vamos torcer para que não, mas às vezes ele nasce alguns creepers ali. É, aqui a gente está no fundo do mar, tá vendo? Eu vou fazer uma conexão de vidro ali, não sei se de bloco ou de placa, para que essa descida aqui, ó, seja com vidros, entendeu? Acho que vai ficar mais bonito, mais legal, mais charmoso, mais alright. Por enquanto eu vou deixar assim, eu vou pedir opinião pro Thiagão antes, né? Agora eu pedi a opinião do Thiagão, o Thiagão me tira as dúvidas, cara. Eu fico com a cabeça cheia, tipo, o que que eu faço, como que eu faço, pá, e o Thiagão vem e sana minhas dúvidas. Fala, não, vamos fazer assim, assado e tal. Duas cabeças pensam melhor que uma, né? Então aqui, ó, essa é a nossa pirâmide, ela é metade preta e metade branca, tá vendo, ó? É bem cabalístico mesmo o bagulho. Tudo iluminado aí com as lâmpadas. E com o brilho e tal. O portalzão gigantesco. Fizemos essa escadaria aqui, ó. Você olha ali, parece que ela continua. E na verdade ela continua mesmo. Entendeu? Mas dá a impressão que é um espelho, né? Parece que tá refletindo, mas na verdade não é uma reflexão, né? É o outro lado mesmo. E para atravessar o portal a gente tem que parar nele, né? Pra gente ir pro Nether. Ele teletransporta a gente. Eu vou fechar aqui com vidro, com vidro branco. Ah, não, não é com vidro, não, é com bloco de ouro. A gente fecha com bloco de ouro aqui e fechou. A gente fez com bloco de ouro para ostentar mesmo. A gente não usa ouro para merda nenhuma. Pode ser que a gente use para fazer trilhos depois, mas por enquanto não estamos pensando nisso. Na pior das hipóteses, a gente substitui o ouro daqui por outro bloco e usa esse ouro aqui, entendeu? Mas por enquanto vamos deixar com ouro. E beleza, fizemos essa pirâmide invertida, né, meu? Ela é nível do mar para cima ela é branca, do nível do mar para baixo ela é preta e bem obscuro assim, tá ligado? Depois a gente vai ali na parte externa ver como ela é por fora, tá bom? Aqui essa saída aqui não vai existir, né? Vai ser fechado com um bloco de ouro. Aqui essa iluminação vai ficar para sempre ligada, mas dá para fazer tipo um mosaico se quiser, tá vendo? Uma ligada, uma não, ela comando de 3 em 3 blocos. Ó. Você pode até fazer um mosaico, mas a ideia não era essa. A ideia é deixar inteira acesa. E show de bola. Eu ia fazer com redstone, mas ia ter que criar uma estrutura para esconder a redstone aqui. A gente poderia ter passado a redstone por cima aqui, mas também ia ficar tosco passando aqui pó de redstone aqui por cima do bloco. Sei lá. Não ia ficar escondido, né, meu? Então ia ficar aquele cocô. Até comentei com o Thiagão que seria uma evolução boa, evolução não, uma novidade legal se o Minecraft, uma atualização legal e bacana se o Minecraft fizesse, se a Mojang fizesse um bloco vazado no meio. Então você poderia fazer um bloco de concreto, né? Você faria o pó de concreto com o cascalho e o que que é? Areia, né? Você faz o pó de concreto, joga na água, vira aquela, o bloco de concreto. A gente poderia ter uma atualização do tipo assim, você faz o pó, né, com a areia e com o cascalho, você faz o pó do concreto, e aí você joga na água, transforma no bloco, e você pega bambu e coloca o bloco de concreto com o bambu, ele faz um bloco de concreto com um furo no meio. Né, como se o bambu fosse um conduíte, né? Como se o bambu fizesse um canudinho por dentro do bloco assim. E aí você misturaria, colocaria esse bloco, né, na construção e você aplicaria redstone em cima dele. A redstone na verdade ficaria dentro desse canudinho,
de bambu que tem dentro do bloco de concreto. Então o fio passaria por dentro do bloco, você poderia colocar um bloco em cima do outro, não ia ter problema. Você poderia fazer zigue-zague com o fio, você poderia fazer o que você quiser, entendeu? A ligação ia ficar totalmente escondida, ia ficar fantástico, cara, fantástico. Mas ia ser uma big numa atualização, mas não sei se os caras vão fazer um negócio desse, entendeu? Não sei se eles farão um negócio desse. Não sei por que não fariam, mas também não sei por que fariam. Então, sei lá, né, meu? Acho que bambu não tem nada pra você fazer com bambu, cara, de interessante, sabe? Os caras poderiam fazer algo desse tipo, né? Pensar um pouquinho e fazer algo desse tipo. Bom, então a gente estava ali no interior da pirâmide. Aqui deve ter alguma caverna, os bichos meio rosnando aí. A gente passa por esse túnel. Para não fazer nenhuma entrada no vidro ali, né? Vai ficar feio meter uma porta de madeira ali no vidro. Não tem sentido, cara. Né? Fica um negócio sem sentido. Então tem que ser um negócio realmente fechadão. Aqui é a nossa sala de baús, né? Vocês já conhecem, já fizemos várias lives aqui, né? Aqui vai para a parte externa ali, né? Do terraço. E aqui a gente sobe por dentro do prédio, tá vendo? Vou dar um save aqui, ó, na caminha. E provisoriamente essa caminha, viu? Porque nossos quartos eles ficam lá em cima, ó, no prédio, no arranha-céu. Certo? Vou mostrar a pirâmide pra vocês. Essa aqui é a pirâmide, ó. Olha como ela fica por fora, ó. Cabulosa, né? Cabulosa demais. Os quatro cantos ali tem a obsidiana chorona, lá em cima o cogubrilho, embaixo também tinha um cogubrilho, mas a gente fez a conexão, tá vendo, ó? Ó, a conexão lá, braba. Ah, nós tem que tapar aqui, ó. Ó quanta pedra ficou aqui, ó. Cada areia que desmoronou. Olha lá, tá vendo a conexão, ó? Tá com terra. A gente vai ver se faz uma conexão de vidro ou vamos ver. Beleza? Eu vou pegar um pouco de areia lá dentro pra gente arrumar aquilo ali, cara. Com aquelas pedras aparecendo ali, fica feio pra caramba, cara. Não fica natural, né? Eu gosto de deixar um negócio natural, como se fosse natural. Areia não falta, né? Não precisa também de três bagulho de areia, né, meu? Ah, dois packzinhos, acho que nem vai precisar de dois packs, não importa. Vou dar uma slipada aqui. Só botei o celular pra carregar e não, o cara não tá carregando. Ah, agora tá. Let's go! Let's go, PO, please, let's go! Que parei aqui já. Isso. Perfect. Vamos lá. Gringonços. É, tudo aqui, ó. Parte mais rasa do túnel. Olha o tanto de coisa que desmoronou, cara. Só vou tomar. Golf. Dorf. É o Dorf. Ah, faltou pouco, mano. Odeio ficar tomando dano assim, cara. Vai, coração, sobe aí, mano. Ah, já deu uma boa tapeada, já legal. Mais uma tureba, né? Vai, cara!
Enrosquei. Boa, aqui é a piscina, olha que o Thiagão a gente fez. Os ralos, pá. Ficou legal, cara. Esse é o mundinho do Luiz, Rose Garden World. Parapá. Beleza. É isso. Nossa, que susto, cara. Sai daqui, bicho. Sai daqui, pô. Sai daqui. Sai daqui. Tá mó de bicho, pô. Sai daqui. Aqui, pô. Ah, te catar, pô. Tá louco? Mó de bicho à toa aqui. Ó, arranha-céu e a pirâmide, ó. Show de pelotas, hein? Coisa linda, hein? Plantação do Petrus, a casinha do PH, arrancamos aquelas árvores podres que tinha ali. Era a farm de madeira do Petrus. No começo a gente usou, depois a gente não usou mais, aí acabei tirando. Fazendola, fechamos ali de muro, ó, eu com o Thiagão, né? Sobrou esse espaçaço aqui que dá pra fazer um monte de coisa. Uma água infinita aqui. Faltou esse espação aqui, mano, que dá pra gente fazer um monte de coisa. Essa iluminação no chão, PH que inventou, ficou bom. Ficou legal. Esse estábulo foi o PH que fez também, né? Ficou faltando umas madeiras aí, mas deixamos por conta dele o estábulo. Ficou bom, não ficou ruim não. Ficou legal. Um cavalo esqueleto, a gente conseguiu pegar ele, montar e de boa, então colocamos ele ali também. Colocamos essa grade aqui. Aqui poderia inverter, né? Vou colocar invertido aqui, ó. Um muro em cima e a grade embaixo. Porra, cara! Porra, mano. O cara é legal, né, mano? Ele é legal. Ele consegue ser legal. Ele é um cara legal. Ele é um cara bem, bem legal. Ele é um cara bacana. É de se cascar o bico, mano. É de se cascar o bico. Esse bicho afogado aí, eu vou falar pra você, cara. Bagulho estressa, hein? O bicho que estressa, velho. Porra. O bicho me tira do sério, cara. Tem um ódio desse bicho, cara. Chato, cara. Jogando essa merda desse bagulho aí. Aqui, na minha tia grade embaixo, ó. Que tipo assim, a água continua passando por baixo, mas em cima tem um muro, entendeu? Olha lá. Essa é a ideia. Boa. Olha lá, aqui o Thiagão fez. Show. Aqui eu achei meio tosco. Porque eu vou meter uma terra aqui. Porque fica a grade entrando no bloco. Olha lá. Show de bola, pô. Top. Olha o otário ali de novo. Ah, pelo amor de Deus, né, cara? Tomou dois headshots, aprende a ser. Deixar de ser palhaço. Ó. Novinho, tridente, cara, quase. Beleza. Show de pellets. Olha esse, ó. Vou dar um save lá no quartinho. Um salve aqui pro Teodoro. É nóis, Teodoro. Salve aí, mano. Seja bem-vindo à live aí.
Não é uma live muito grande, cara. Também tô alone aqui, não tem mais ninguém jogando. Mas eu entrei só para dar um tapa num túnel ali que a gente fez, para interligar o arranha-céu aqui, ó. Aquela pirâmide. Tinha um túnel subterrâneo que a gente fez. Eu só terminei o túnel, dei uma embelezada nele. E só. Entendeu? A gente tem que lançar novos projetos, cara. Fazer um new project. Falta só interligar ali, ó. Ali a pirâmide, ela chega quase no fundo. Ó. É só interligar ela com o fundo, que é onde está o nosso túnel. É, interligar com vidro, ou placa, ou bloco. Eu não sei ainda o que eu faço. Eu vou perguntar pro Thiagão quando o Thiagão entrar, beleza? Do resto é isso, galera. Eu poderia recolher aquelas coisas que estão ali já. É que eu não tô com o inventário muito vazio, mas vamos lá. Recolher já aquilo lá. É, eu tentei fazer uma iluminação. Aqueles bipo, essas lhamas spawnando, mano, me deixa em choque, velho. Fico com ódio mortal desses bichos, mano. Ô bicho chato, mano. Bom, enfim. Dá pra levar tudo, bora. Fiz uma iluminação aqui, né? Com um bloco de magma e chama em cima. Aqui a gente precisa colocar aqueles degraus ali, tá vendo? Ó? Terminar aqui de degrau, né? Onde tem essa faixa de ouro aqui, ó, tá vendo? Ó? Embaixo vai ficar igual em cima, ó. Quatro faixas de ouro no meio da face da pirâmide, tá vendo? Aí aqui a gente fez uma e falta mais três faixas de ouro. Então a gente tem que garimpar e tem que minerar pra caramba pra achar mais ouro pra terminar, tá vendo? Ó? Inclusive por onde eu entrei aqui, ó, a gente vai fechar com dois blocos de ouro. Não vai ter entrada entrada na pirâmide por aqui, entendeu? Por fora, vai ser só pelo túnel lá embaixo. E a gente vai meter esses escadas de quartzo aqui, tá vendo? Quartzo do Nether. Que vai levar a gente no topo da pirâmide aqui nos quatro lados, ó. Tá? Só que a entrada do portal vai ser só essa escadaria só dos dois lados aqui, tá vendo? Mas essa escadaria branca a gente vai fazer pros dois lados, não sei, pros quatro lados. Eu acho que a gente faz pros quatro lados, né? Ou faz só pros dois aqui também. Sei lá. Tá vendo? Ali a gente começou nos quatro, mas pode ser que a gente faça só nos dois aqui, que é onde tem a ver, né? Onde tem a ver. Aí nos dois dos cantos aqui nós não faz. Acho que é. Tem mais a ver isso aí mesmo. Bom, então o que falta para terminar a pirâmide é isso: ouro, degrau de quartzo do Nether e fazer a ligação de vidro aqui, ó, de bloco ou placa que interliga a pirâmide com o túnel. Tá vendo? Ó, o túnel aí, ó. Olha lá. E o túnel leva a gente lá no prédio. Leva a gente lá no prédião lá, no arranha-céu. Beleza? Então é isso aí. Eu entrei mais para fazer o túnel e mostrar para vocês como que tá aqui as construções. Meu cachorro? Não, foi mal. Como estão as construções aqui? E é isso aí. Beleza? Vou trazer uma live de Doom aí. Fechando essa aqui. Doom 3, né? Vamos adiantar o Doom 3 lá. Os caras não entraram. Não sei se vão entrar também para jogar ou não. Não sei. Boa. Só guardar isso aqui. Eu vou dar um save no quartinho lá no topo do arranha-céu. E boa. Vou guardar. E esse arranha-céu a gente fez em homenagem ao Luiz, né, mano? Rose Garden. Um amigo nosso que acabou falecendo e tal. E como ele gostava muito de jogar Minecraft com a gente resolveu fazer esse mundo para ele. Então a gente capricha o máximo que a gente consegue, cara. O máximo. Petros fez algumas coisas de redstone, legal, muito massa mesmo. Mas tem carne aqui, nada a ver. Tem muito mais coisas que o Petros vai fazer ainda de redstone, de circuito. Coisas bem legais que dá pra gente fazer para deixar o mundo mais top possível.
O meu primeiro mundo foi o A Death's World, né, meu? O mundo que eu mais joguei, que eu mais caprichei. O Thiagão entrou. Eita, o Thiagão entrou também uma época e deu uma força, construiu o um mundo comigo praticamente. Mas aí esse mundo do Luiz agora é o nosso mundo principal. A gente vai fazer tudo aqui. Entendeu? A gente vai entrar nos outros mundos assim pra mostrar uma coisa ou outra e tal, né? Mas o nosso mundo principal vai ser esse aqui agora. Né? Dá um organize aqui, mano. Deixar a caminha no lugar do barco, a gente usa com mais constância. Beleza. Aqui é quartzo. Bloco de quartzo, lâmpada. Madeira. Madeira de pinho. Quartzo tá aqui, ó. Essa lâmpada não sei onde eu guardo, cara. Acho que é aqui mesmo, ó. Olha lá. Aqui. Aqui. Beleza. Faz tempinho que eu não jogo, eu não lembro onde tá as coisas, entendeu? Porque a gente fez o baú de cada coisa, especificamente de cada coisa, mas ao mesmo tempo a gente começou a guardar coisas relacionadas, tá vendo? Tudo que é feito de ferro, então a gente começou a guardar coisas relacionadas aqui também. Por isso que agora a gente meio que dá uma confundida. A gente ia fazer um baú, na verdade tem dois baús, um atrás do quadrinho e esse aqui. Tá vendo lá? Um lá e um aqui embaixo. Duplo, dois baús duplos. Para cada objeto. A gente jogaria tudo naquele funil ali, né? Aí ele distribuiria automaticamente nos baús aqui. Funciona, né? Falta alguns ajustes, que o Petros ficou de dar, mas acabou não dando tempo. Ele se mudou, então. Quando ele voltar e comprar o PS5 ou o PS4 novamente, a gente volta a jogar junto. Vou guardar essas armas aqui. Aqui são os baús de tranqueira, entendeu? Tranqueira assim, né? No bom sentido. Bom, fechamos. Como é que tá minha armadura? Tomei umas belas pancadas, hein? Bom, é isso. Então, aqui na descida do túnel, falta arrumar essas paredes aqui, ó. Eu não vou deixar zoado assim não, tá vendo? Eu vou dar uma arrumada. Ainda bem que nunca mais spawnou bicho aqui, cara. Que spawnava bicho pra caramba. Vamos dar um save lá no quartinho. Pra vocês verem. Esse elevador rapidão aqui é criação do Petros total, viu? Petros que ensinou a gente fazer. Na verdade, eu aprendi mais ou menos, não sei fazer direito assim, não. Eu sei os ingredientes que usa, né? Os objetos que a gente usa para fazer, mas nunca peguei e fiz, entendeu? Então, Petros que desenvolveu isso aqui, né? E a gente está usando porque é rápido pra caramba, muito veloz. Aqui são os quartos da galera, tá vendo? Cada um é um quarto. Esse é do Thiagão, esse é o meu. Olha lá, show. Dar um save aqui na caminha. Aqui é o. Como se fosse um mirante, assim, né, meu? É um observatório, assim, né? Dá pra você observar o mundo todo. Não o mundo todo, né? Boa parte do terreno ali na parte de baixo ali, dá pra você ver tudo e tal. A gente ainda não sabe o que a gente vai fazer naquele cômodo redondo ali com o Petros que fez, tá vendo? Eu vou na parte de cima aqui, eu já mostro pra vocês. Então aqui é como se fosse um observatório, né, para você olhar o mundo. Aqui é por onde você sobe nos quartinhos, né, o elevador que sobe. E aqui é o elevador que desce, ó. Então você desce, o primeiro é o do Luiz, tá vendo? A gente fez tudo com quartzo do Nether para ficar um negócio bem branquinho, bem da hora. A gente simulou uns ventiladores de teto. Esse aqui é o quartinho do Luiz, cara.
com a temática do céu aí, né, meu? Tudo azulzinho, branquinho. A gente fez uns quadros com os objetos mais importantes do jogo, tá vendo? O diamante, o vidro que é uma homenagem a ele, né? Quem não sabe, a gente jogava muito, e a gente falou, Luiz, faz um pouco de vidro pra gente, né, em uma das lives. Eu acho que tá em live, se não lembro. Aí ele falou, não, beleza. Ele fez, tipo assim, um baú duplo inteiro de placa de vidro. Ele fez muito vidro. A gente queria, tipo, um pack, só um pack e meio. Ele fez, tipo, um baú duplo inteiro de pack de vidro, de placa. Pô, Luiz, puta monte de vidro. Pô, pediram vidro, fiz vidro. Cara muito intenso. E aí a gente homenageou ele, né? Fazendo um arranha-céu de vidro, a pirâmide de vidro, né? A gente colocou as coisas mais importantes aqui, né? O olho do Enderman, né? Que a gente zerou o Minecraft duas, três vezes com o Luiz. O diamante, um vidro, homenagem a ele. Do outro lado, que é uma maçã encantada, esmeralda e uma netherita, que também são os metais importantes do jogo, né? Então, tudo que é mais importante e valioso a gente colocou aqui, né? Um relógio, a bússola. Ficou bem legal mesmo. E a gente deixou tudo prontinho, tá vendo? Ó, como se ele fosse minerar, como se ele fosse se aventurar com a gente, tá vendo? Ó, tem tudo que ele precisa aqui para a armadurinha dele. A gente não encantou ainda a armadurinha dele, né? Ó, as duas armadurinhas. Tem até comida aqui, ó. Tá vendo? As comidinhas aí. Então, como se ele fosse jogar com a gente em qualquer momento, sabe? Pra gente é muito importante, sei lá. Ter esse cantinho dele aqui. E aqui no livro a gente escreveu um livro também com algumas palavras, né, em homenagem ao Luiz. Rose Garden's World, em memória de Louis Rose Garden. Lá. Faremos desse mundo o melhor e mais lindo mundo já construído por nós, adeptos, a Irmandade da qual você fez e sempre fará parte. Descansa em paz, irmão. Aí tá ali, dos seus irmãos, o Taleco, o TJ, o Stick, o Thiagão, o PH, o JB e o Petros, que é a galera que jogava com ele, né, meu? Então, muito legal isso aqui. Petros que me ensinou a fazer isso aqui nos livros. Muito legal. Vamos aqui, aí o quarto, esse é o quartinho mais no topo, né? Tem um observatório aqui em cima. Como é que eu vou dizer pra vocês? Tem a parte, o teto do prédio lá em cima, né? Aí tem o observatório, aí tem o quartinho do Luiz, aqui embaixo já é o meu, ó. Essa temática mais de água, né? As coisas mais marinhas e tal. Também tem minhas comidinhas aqui, ó, as coisas que eu uso para construir ou reformar alguma coisa que quebrar aqui sem querer, entendeu? Aqui um pouco de comida, inclusive vou pegar um pouco, eu tô precisando. Aqui algumas coisas importantes para batalha, eu já estou usando, já gastei a maioria delas, eu deixava tudo aqui, né? Aqui algumas coisas de muita importância eu deixo aqui, né? A espada super forte que eu fiz e várias ferramentinhas, então fica por aqui. O andar de baixo aqui é o do Tiagão, vamos descer lá. Aqui, que é aqui mesmo? Aqui tem uns discos, ó. Que a gente acha, eu fiz uma vitrola aqui. Eu comprei essa vitrola por um diamante do Petros. Vamos descer. Aqui é o quarto do Tiagão, né? Também tem as coisinhas dele aqui. Se eu abrir, vai aparecer as minhas, tá vendo? Mas a gente fez um baúzinho para cada um desse aqui, pra galera não ficar escondendo o baú. Guarda aí, né? O Tiagão fez uma temática mais Halloween, um negócio mais, né? Ficou bem legal. Tapetão mosaico, pá. O quartinho de baixo é o do PH, né? Um quartinho mais de madeira, assim, um negócio mais aconchegante. Ele fez, ó, um estante para cada armadura. Fartou uma carça aqui, ó, mas tá valendo. Aí tem as comidinhas dele. Ele fez uns armários e umas coisas embutidas aqui, tá vendo? Olha lá, ó, né? Tem aqui o do PH. Descendo aqui é o do Petros, que também ele fez com quartzo do Nether e madeira, ficou bem aconchegante mesmo. Ele fez toda essa armação aqui e tal. Ele fez, né, os vasinhos ali. Aqui tem, ó, os
os barris, né? Ele não colocou nada aqui ainda. Então aqui é o do Petros. Aí vamos descer mais um. Aqui é o do Stick, né? A gente bolou aqui com o Stick, ficou legal. A gente fez uma temática um pouco mais clean também, né? Não tem muita coisa. Tem um escritorinho do Stick aqui para ele ficar olhando a paisagem, pá. As coisinhas dele aí, ó, tá vendo? É show de bola. Aqui é o do Stick. E aí, né, vai descer. Vambora. Faltou o quartinho do TJ, do JB, né? Mas como é raro eles entrarem, o dia que eles entrarem e estiverem dispostos a fazer o quartinho, a gente já faz ali a laje e constrói mais os dois andares inferiores ali e faz o quartinho deles, né? Aí, vamos tomar um dano aqui que é de lei. Aê, boa. Esse é o arranha-céu, tem bastante aí. Dá pra fazer muitos quartos ainda descendo aqui, hein? Muitos quartos. Então é isso, ó. É a pirâmide à noite iluminada, como é que ela fica? Ficar de olho nos creepers aqui, porque aqui spawna bastante. Legal, né, ó? Bem iluminadona, arranha-céu. Top, né? Bom, é isso aí. Galera, eu vou finalizar a live aqui então. Foi uma live mais para mostrar para vocês como que tava o andamento aqui das coisas e tudo mais. No esqueletão ali eu vou entrar. Pô. Mas para mostrar para vocês como que tava as coisas por aqui, né? Como que andava, como em que pé estavam as construções. E para terminar o túnel lá, tá bom? Então ele tá 100% terminado, falta só as paredes ali da escada que sobe aqui para essa esse galpão aqui. Ixi, é o ET lá, cara. Sobra pra esse galpão aqui, mas tá 100% feito o túnel, né? Beleza? Então é isso aí. Eu vou finalizar por aqui. Quem não segue a gente aqui na Twitch ainda, siga a gente aí, dá uma força, beleza? Sigam os canais parceiros também, o Cosmonauta, o Adonauta é o número 4, o Cosmonauta, vai lá no canal dele, o canal do nosso querido amigo JB, canal com jogos variados, muito legais os jogos que o JB faz, tá fazendo muitos títulos de PC, tá bem bacana lá. Faz tempo que a gente não joga junto, porque como ele tá fazendo as lives pela placa, pela Elgato lá, né? Então a gente não consegue falar pela party, dar um pau lá, não sei, não dá pra gente se comunicar, né? Então fica ruim de jogar sem falar. Mas ele tá vendo o que tem que fazer, que configuração tem que fazer e tal, pra gente voltar a jogar junto novamente, tá bom? Mas confere o conteúdo do canal dele lá. Segue o canal do Stick também, o Gabriel Stick, aqui na Twitch. Ele montou um canalzinho, tá fazendo alguns testes lá, mas já vai seguindo ele, já dá aquela força lá, beleza? Que ele vai colocar conteúdo de prima lá, viu? Comprou uma plaquinha de captura também. E a galera tá investindo aí pesado. Iluminação, trunks. Dá uma força pra galera lá. Lembrando que a gente também tem canal no YouTube, eu e o Stick, né? O JB eu não sei, acho que não tem mais. Mas eu e o Stick a gente tem youtube.com/tdrgameplay e youtube.com/canaldostick. Vai lá, se inscreva, deixa like, confere o conteúdo, beleza? Dá aquele rolê. Tem muito, muito conteúdo massa lá. Então, acho que é isso, né? Se a galera entrar, a gente faz uma livezinha de GTA, qualquer outro jogo online aí, um Rocket League, alguma coisa. Se a galera não entrar, eu vou trazer uma live de Doom, beleza? A gente continuar aí a saga do Doom. Doom 3, zeramos o Doom 1 de 1993, zeramos a expansão de 1995. Estamos fazendo o Doom 3 agora, que é o remake do Doom 1 que a gente zerou, né? Que tem um pano de fundo melhor, uma história mais bem definida, mais bem contada, né? Um motor gráfico bem mais avançado, infinitamente mais avançado. Beleza? Então o jogo é bem mais legal. Óbvio que tem seus pecados ali, né? Mas fazia parte da quantidade de memória que tinha disponível no jogo, do quanto o jogo poderia evoluir, mas em relação à jogabilidade é fantástico. Os personagens não têm muita variedade de rostos e tal, né? Mas inteligência artificial é bem legal. Nosso jogo é muito bem feito, compensa bastante jogar quem não jogou, beleza? Eu zerei duas vezes no PC e tô zerando agora. Zerando, né? Tô no começo do jogo ainda, mas enfim, vamos zerar ele aqui no canal. E eu tô contando a história do Doom 1, do Doom 2, do Doom 3, que é o remake ali, né? Aprofundando mais a história para deixar
a galera mais ciente do que está acontecendo. A história do Doom e a temática é muito legal, beleza? É muito bem feita, muito bem estruturada a história mesmo. No Doom 1 eles fizeram uma história bem superficial, mas depois eles conseguiram aprofundar a história. Então tá bem legal agora. E o pano de fundo é muito louco mesmo, muito louco mesmo. Então não deixe de acompanhar as lives, beleza? É, tanto as antigas que eu fiz, que eu já zerei do Doom 1 e da expansão, tá no canal lá no YouTube. Aqui na Twitch ele expira, né? Mas eu reupei lá no YouTube, então youtube.com/TDRGameplay, tá toda a série lá, beleza? De cabo a rabo, zeramos do 1 e a expansão. Estamos zerando do 1-3 aqui e eu tô upando os vídeos lá também, beleza? Então quem perdeu aqui no Twitch tem lá para assistir. E depois do Doom 3 a gente vai pro Doom 2016, tá bom? Eu só não fiz o Doom 2 porque o Doom 2 é mais do Doom 1. Então eu só contei a história assim e boa, porque é mais do mesmo, né? Apareceram alguns inimigos diferentes, tal, mas a jogabilidade é a mesma coisa, apareceu uma arma diferente, mas não mudou nada, ia ser mais do mesmo. Então ia ficar meio maçante. Eu fiz o Doom 1 e a expansão e aí já pulamos pro Doom 3, que é o remake. Dá aquela aprofundada na história e depois a gente vai pro Doom 2016. Que aí já interliga com o Doom 2, né? Beleza? Então, tamo junto. Vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo, a próxima live. E falou!